A Federação Paulista de Futebol divulgou nesta segunda-feira as datas e horários das finais do Campeonato Paulista da Série A2 entre Ponte Preta e Grêmio Novo Horizontino. O primeiro jogo será já nesta quarta-feira, dia 5, às 18h30, no estádio Jorge Ismael de Biase, em Novo Horizonte. O duelo de volta será no sábado, dia 8, às 15h, no estádio Moisés Lucarelli, em Campinas. As partidas terão transmissão ao vivo pela TV Cultura, pelo canal Futebol Paulista no YouTube e pela plataforma Estádio TNT Sports. Não há vantagem para nenhuma equipe em caso de dois empates ou uma vitória para cada lado com a mesma diferença de gols. O campeão será conhecido nos pênaltis. Os dois times já garantiram vaga na Série A1 do Paulista no ano que vem. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like e se não está inscrito, se inscreva aqui no canal.